Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Espero que com cada um de vocês também esteja tudo bem. O meu nome é Eliana, para quem não me conhece, o meu canal é Li Eslobó. Sejam todos muito sempre bem-vindos, tá bom? Quem não for inscrito, se gostar, não se esqueçam de deixar o seu joinha, de se inscrever aí, tá bom? Ativar o sininho das notificações para você estar recebendo os meus próximos trabalhos. Deixar também uma mensagem positiva, tá bom? E visualizar aí o nosso vídeo, não pulando os anúncios, que é muito importante. Dessa forma, vocês vão estar ajudando muito esse cantinho aqui a crescer e vão estar me fortalecendo e dando motivos para que eu continue aqui com vocês, tá bom, gente? Para vocês que estão aí, meu muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês. Eu só tenho gratidão por cada amigo que está aí me acompanhando e sempre deixando o seu like, sua mensagem, tá bom? Que Deus te abençoe imensamente. Bom, gente, hoje aqui para o canal eu estou trazendo uma collab entre amigas. Nós resolvemos fazer cada uma sobremesa de Natal. E essa sobremesa que eu vou fazer é a sobremesa que eu vou estar fazendo para a minha ceia de Natal com a minha família, tá bom? As amigas que vão estar fazendo essa collab junto comigo é a Graciane, minha amiga linda e maravilhosa do canal Graciane Barros, tá bom? A outra amiga também é a minha amiga Tanica, do canal Casinha de Tanica Bastos. Um beijo, minha linda. E a outra também é a Wanda, do canal Wanda Reis. Um beijo, querida. Elas também vão estar fazendo aí no cantinho delas uma receita natalina. Eu não sei o que que é, gente. Quando eu terminar aqui, eu vou correndo lá e vou estar deixando também um link do canal delas na descrição desse vídeo para que você possa estar indo lá conhecer, ver o que elas também estão fazendo e deixar lá o seu positivo, tá bom, gente? Deixar lá a sua mensagem, porque isso é muito importante para nós que estamos aqui trazendo conteúdos para vocês, tá bom? Gente, vamos lá então? Bom, a minha receita é rabanada. Quem não conhece rabanada, né? É uma delícia, ela é sempre bem-vinda aí nas ceias de Natal, né, gente? É uma tradição natalina. É super fácil, fácil de fazer, fica muito gostosa. Eu vou estar fazendo na air fryer, é isso mesmo, gente. Eu não vou estar fritando, não. Eu vou estar assando essa rabanada na air fryer. Tá bom? Então eu convido vocês a me acompanhar e vamos juntos fazer essa receita e essa collab maravilhosa entre nós, amigas aqui da plataforma. Vamos lá, gente! Para essa receita eu vou precisar de pão amanhecido, cortado em fatias, mais ou menos nessa espessura aqui, ó. Vamos precisar também de 2 ovos mexidos. Um copo e meio de leite. Vou precisar de essência de baunilha e também açúcar. Vou estar colocando 1,5 colheres de açúcar. Mas você também pode estar usando leite condensado, tá, gente? E vou pingar aqui 2 gotinhas de essência de baunilha. Vou misturar. E aqui eu tenho canela e açúcar. Vou estar misturando. E vai servir também para mim polvilhar depois que elas estiverem assadas. Agora vamos para o passo a passo. Vou pegar aqui uma fatia de pão, vou mergulhar aqui no leite
dos dois lados, tá, gente? E vou mergulhar aqui também no ovo mexido. Deixo escorrer aqui no prato. E vou fazer esse processo com todas as fatias. Agora, gente, vou colocar aqui na air fry. Vou colocar na potência 200 aqui, ó, por 8 minutos. Depois eu volto com vocês para mostrar o resultado. Agora vamos ver se já está assada a nossa rabanada. Olha isso, gente! Super assadinhas! Agora vamos polvilhar as nossas rabanadas. E prontinho, gente! Olha só que maravilha que ficou! Bem assadinha. Vou pegar uma aqui para vocês verem, gente, como ela fica macia. Olha isso, ó. Ó, super macia, gente. Vou comer aqui, vou experimentar um pedacinho. Olha isso, gente, que delícia! Muito gostosa. Façam aí na ceia de Natal de vocês, que vocês vão receber muito elogio dos amigos. Gente, é uma delícia e fica super saudável, porque não vai óleo. Ela é assada na air fry. Bom, meus queridos, espero que vocês tenham gostado, que Deus abençoe cada um de vocês, que vocês possam ter aí um Natal cheio de paz, de amor e de esperança. E que o menino Jesus nasça no coração de cada um, trazendo muita esperança e paz, que é o que o nosso mundo precisa, né, gente? Então, um beijo no seu coração e até o meu próximo vídeo, se Deus assim permitir. Tchau, tchau!